never thought of any reason, a doubt about us, and now I'm right back at the start. Halfway through a bottle, baby, nothing to know. I thought that I could keep it low, take it easy, take it slow. We ended up just like before, so take it easy, take it easy. Então hoje, segunda-feira, 4 de abril, a galera todos iam para Sonho Verde, aqui próximo a Paripueira, 5 km à frente. Mas segunda-feira lá hoje estava fechado, então nós retornamos aqui para Paripueira e nós vamos curtir a praia aqui. Olha só, deixamos a van estacionada aqui e nós vamos curtir a praia de Paripueira hoje, pessoal. Vamos nessa! Mari Companhia Beach Bar, piscinas naturais, praia de carro quebrado, passeio de lancha. Carro quebrado, se quiser fazer, é demorado aqui pra voltar pro Serrinha. É demorado? Oi? Passeio pra carro quebrado é demorado? Demora uma hora e meia, uma hora e 40. Compensa, cara? Compensa. E aí, moça, qual o valor aí? 35 em dinheiro fica 30, tem R$5 de desconto. Certo. E qual é o valor dos seus passeios aí, carro quebrado? Hoje a gente só tem o passeio de giga pra carro quebrado, vai sair às 12h30. E o valor? 30 em dinheiro 75. Por pessoa? Isso. Certo. E o valor dos outros passeios, mesmo tendo hoje? Piscina natural 65 em dinheiro 60. Ok, e o outro passeio de lancha? Lancha nós não temos, estamos tem. Então tá bom. Muito obrigado pela informação. Nós vamos ficar só aqui na praia hoje. Um passeio legal hoje é Paripueira na jogada, pessoal. Estamos aí, Mar e Companhia. E aí, galera? E aí, Major? Só de boa? Tranquilidade. Tranquilidade. Acesso à praia, lojas, banheiro, duchas e barcos. Bora? Bora. Então, olha aí. A estrutura que parece que é melhor que é só em verde. É, melhor. Agora a vantagem lá é que tem aquela piscina. Já não tem. Matheus! Pessoal, entrar por aqui não paga, ué. Oi? Pessoal que entra com o carro pra cá não paga o 35. Paga. Paga. Aqui dentro não tem como me correr de não pagar. A dica é se paga a entrada. E não paga a entrada. Paga. Porque se ele tiver aqui descer pulseira, ele vai ter que ir lá pagar. Ah, só pede com a pulseira. Aí o pessoal chama atenção. Isso. Já tem esse exame aqui, esse exame forte assim. Então, pessoal, não tem como entrar ali por ali, ó.
Porque tem os fiscais aqui pra ver se tem essa pulseirinha aqui. Quem não tiver com a pulseira tem que voltar e pagar. Então não tem jeito de cortar aqui o caminho. É isso aí, não é? É isso aí, é verdade. Vamos, pessoal, aqui no Mar e Companhia, na praia de Paripueira. Aqui tem os saquinhos plásticos para você jogar o seu lixo. Para a nossa, o lixo é seu. Galera, que você caminha horas e horas com o pé abaixo do joelho aqui, com a água abaixo do joelho aqui. Você caminha horas e horas com a água abaixo do joelho. Então, Paripueira fica mais ou menos 30 quilômetros de Maceió, ao lado norte, caminho indo para Maragogi. Fica pode dirigir para a entrada principal do restaurante para o embarque imediato. Carro quebrado, passeio de jipe à praia de carro. O pessoal gostou tanto do Marici aqui em Paripueira que resolveu repetir. Então amanhã a gente já está indo embora. Hoje praticamente é o último dia. Amanhã nós está saindo o voo por volta de 11
Então o pessoal resolveu vir novamente em Marici, em Paripueira. Então vamos que vamos. E aí pessoal, não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Vamos lá, dá aquela força se você ainda não é inscrito. Curta, comente e compartilhe nossos vídeos. Contamos com você. Mande para seus amigos, comente alguma coisa. Dê aquela chuva de likes para o nosso canal. Manda aquele joinha legal. Fica aqui a nossa gratidão por ter assistido o vídeo até o final e contamos com você em nossas próximas jornadas. Lembrando que toda semana tem de 1 a 2 vídeos novos no canal. Não se esqueça de ativar o sininho para receber nossos vídeos em primeira mão. Fique por dentro! I'm gonna go to bed.